Tá ali, ó, atrás da porta. Vem com aquela do coisa, do coisa. Só um minutinho. Aquela do elefante, como é que é? Um elefante, hein? Bora, só um minuto, umas 3 palavras. O Leve me ajuda. Então vamos. Vamos lá, do elefante. Agora. Vem cá, Moacir, vem cá, Moacir, vem cá, Moacir. Ô, Moacir, calma, toma um copo aqui, menino. Calma. Vem cá, calma. Tem que fazer o som? Vem cá um minutinho, rapaz. Faz favor. Vem cá, rapaz. Deixa eu fazer o fundo. Elefante, amola muita gente. 2 elefantes, amola muita gente. 3 elefantes, amola muita gente. 4 elefantes, amola. Essa mola vai quebrar, hein? Amola muita A mola dele, ô Gilson, infelizmente pode quebrar no meio da viagem, viu? 5 elefantes, amola muita gente. Vai passar essa fita e lembrar toda a vida. 6 elefantes, amola muita gente. 7 elefantes, Assistência toda aí, ó. amola muita gente. 8 elefantes, amola muita gente. 9 elefantes, amola Tá molando agora. Tá molando agora. Amola muita gente. 10 elefantes. Eu não conheço. 10 elefantes. Amola muita Quebrou a mola gente. agora, Fubá. Quebrou. Eu tô rolando assim. Deixa eu mostrar. Ele baixou e te carregar. Eu tô parecendo um leite, pô. Amola muita gente. Agora, é a mula. 3 elefantes. Tá vendo? 3 elefantes. Amola. Você já tem nem pra fazer comer um pedaço de bolo. Fica ali. Ah, não, Dri. Ele é filmando quem vai comer, quem vai jogar pro fora. Eu só fui no bloco. Onde é? Ligar pra gravar? Tá? Todo mundo comendo, filmando. O pessoal aí com a dor na mão, né? E muita gente. Todo mundo alegre, satisfeito, né? Ou chegando lá com os café com leite na mão, as bandejas na mão, de broa. Que maravilha. Vem cá. Vem cá. Muita boa mesmo, o pessoal comer à vontade, sem miséria nenhuma, cada um rindo por outro, com a broa na boca, né, os latão de leite lá, café com leite, queimadinho, boa de arroz, né, o pessoal, o cotinho, parente ali. E não, vamos sair do O pessoal da família toda aqui reunido. Ó, uma filmadinha aqui pra nós aqui, ó. Filma o parente ali, o primo ali, ó.
Todos um beijinho na boquinha dele ali, né? A polícia dele, a Maria, a Netinha, né? Todo mundo aí presente na festa. É a fogueira de São João. Sempre dá alegria para todo mundo aí, né? É importante. Todo mundo feliz. O dia. Só o que vem agora, se Deus quiser. Outra festa dessa, né? A prima tá ali toda solitária ali, ó. Olha lá, vendo? Com a bonequinha na mão, né? A menina. Vai lá na frente, não, gente. Lá pela aquela coisa depois, lá. Pela mesa de broa lá, viu? E o pessoal ali. Hoje você tá ligado lá, Gil? Gil, você tá ligado lá, viu? Broa aí, café com leite, a festa do povo, assim, a festa do povão. Todo mundo alegre, satisfeito. Irmão Oswaldo servindo. Olha, isso é. Como servindo todo mundo aí. A outro parceiro pegando café com leite. Servindo ali o grande café com leite. Silvestrinho tio lá na ponta da mesa, lá, tranquilo. O povão tá aí, tá chegando. Só comendo suas broas gostosas. Oswaldo, tudo bem, Oswaldo? Tá servindo o pessoal aí, né? É isso aí. O povo tá que come a broa, hein? Parece que tem gente que acha que nem almoçou nem jantou hoje não, hein? Tem que olhar os bolsos deles, que eles costumam carregar nos bolsos também, hein? Entre os bolsos é sacola, hein? Daqui a pouco começa a sacola a encher. Entendeu? Começar pelo bolso. Passei de passagem, minha pergunta e se pedir. Você pegar uma broa lá, né? A dispensa, onde fica a broa, né? Contra aqui? A dispensa aí, ó. Mais ou menos, né? Tá uma coisa legal. Tá olhando ali o secretário. Não é o secretário da fazenda não, é o Orestes, filho. Não é o fubá, o fubá não tem não? Tá mesmo? Tudo escondendo. Ó, tem pessoas escondendo broa já? É mesmo? O povo já tá carregando as broas já. Começou a carregar, hein? Fica veiaco aí, hein? Olha o rapazinho tá condenando aqui, ó. Por isso vai atrás do Benjamin, gente. Olha lá o secretário da fazenda lá, onde fica lá. O secretário da fazenda lá. Ele fica só condenando aqui a festa, né? E eu também tô comendo uma broazinha aqui pra poder sentir firmeza. Não tá ruim. O outro chegando a tomar um leitinho, ó. Vendo? Esse tá carregando a broa. Olha os moços da broa ali escondendo broa. Ô rapaz, você tá pondo broa no bolso aí? Não tô não. Vai levar pra casa? Não, se quer ver eu vou te mostrar um vídeo não. Diz que você tá com um bolso cheio de broa, hein? Tá. O rapazinho aqui, vai preso daqui a pouco, tá vendo? Ah, não tá não. Tá não? Quem tá escondendo a broa no bolso aí pra levar pra casa? Ah, você, rapaz. É você mesmo, viu? É ele mesmo. É ele mesmo. Foi 2 pedaços. Esconder a broa na barriga, viu? Na barriga igual, hein? Ô, Mundinho, você não olha não, tem um negócio tá quase de 5 quilos, né? Aonde? Ali, embaixo lá. Você não achou, não? Nós achamos meio esvio pra esse povo tomar. Ah, não me entregaram, deixa eu achar, hein? É 3 vezes que passa. Aí, passa, Bastião! Não vai não. Continua passando aqui.
Por tudo assim, Usa. Eu não. Já fica logo. Não passa topar dois no meio, não, porque é ruim. Quem vai ter aqui mesmo? Tá vendo aqui lá na praça? Aí deu certo. Queima não? É o outro. Agora quem é o outro? Você mesmo. Ô, Botava mais primeiro que queimar meu pé, porque meu pé tá todo suado esse daqui. Aí pegou agarrar uma pressaria pela gente, eu tenho que sair correndo, porque tá igual Ah, cara, eu só achei que é fogo aí, tudo na dúvida é foto, senhor. Vou trazer o CD. Eu quero uma, viu? Eu quero uma foto dessa. É coragem, graças a Deus. Vai. Ninguém tava tendo coragem de passar. Não, Max, eu já pedi lá no carro, tá indo aí. Ô Chiquinho, já passou? Já passou? Passei pra lá e pra cá 3 vezes. eu passei também. Eu não passei pra lá e pra cá. Ninguém. Não vou passar mais não? Passou 3 vezes, passou. Vou passar mais não, né? Não vou passar mais não, né? Hein? É normal, eu passei 3 vezes. Vai lá e enfia o pé de novo. Aquele mais ali, aquele vapor quente. Ano passado eu fui para Ferrão, uma vez também a Primeira vez eu pensei, vai agarrar pra mais meu pé. Aí da outra vez Mas ninguém vai passar não? Passa não. queimar o pé também, não demora. Ô Fubá, sabe passar não, Fubá? Eu vi elas passando ali. Não, acho que não. Não vi ninguém passar. Olha aqui no Rio. Verdade, velho. Chegou agora? Ah, chegou atrasado, velho? Olha aqui no Rio. Eu vou passar o dia. Ah, o Conde? Mas ele não passa. Não, mas depois do sol, eu não Aí é bobagem. Aqui é camarada que Deus aqui. A gente vai passar mais botar os copos. Atrás de mim, achou um índio. Aí, já só montou o fogo, só dá um jeito de esquentar. Fogo, quem quer passar mais do dia? Passa, Gina. Já passei, hoje não passo mais. Passei muitas vezes. Nem passei, foi muita coisa. Deus de menino, até depois que eu casei, eu passei.